Oi, turma! Mais um passo a passo para você, ó! O que é isso? Capinha pro seu liquidificador, que estão me pedindo, acabei de fazer! Agora eu vou ensinar o passo a passo, vem! Bom dia para quem é do dia! Boa tarde para quem é da tarde! E boa noite para quem é da noite! Ateliê Cláudia Galache se apresentando para mais um passo a passo! Bem, turma, eu vou fazer esse aqui da mesma forma que eu fiz esse aqui, ó, tá? Mas vocês podem fazer com tecido inteiro. Sendo tecido inteiro, vocês vão precisar de 58 de largura, tá? Por 41 de altura. E um círculo de diâmetro de 17, que é esse aqui. Esse aqui eu vou fazer igual o que eu mostrei pra vocês, porque ele vai ser assim, ó. Essa faixinha vai no meio e essa faixinha embaixo. Quem quiser fazer assim, não tem problema. Agora, dentro desse tamanho de 41 de altura, você tem que ver qual o tamanho da faixa que você vai emendar para poder fazer a parte de baixo e a parte de cima. Caso você vá colocar apenas uma faixa em cima do tecido, no tamanho do tecido, aí não tem problema. Você vai cortar 41 por 58, vira aqui. E colocar a faixa que você quer colocar, tá bom? Eu vou fazer assim. Então, não se preocupem. Do jeito que vocês fizerem, vai dar certo no final. O círculo, vou usar falso passa-fita e bordado inglês e viés amarelo. Não, acho que vou botar viés verde. Ah, não sei. Vou decidir no final. Então, eu vou costurar, ó, essa aqui. Direito com direito, vou botar aqui, tá? E vou desvirar, ó, direito com direito, botei direito com direito, desviro, aí vai ficar assim, ó. Aí quando eu for pregar essa aqui, direito com direito, aí vou desvirar e vai ficar assim. Tá vendo? Sempre que vocês quiserem pregar alguma coisa, direito com direito. Já vou fazer isso aqui e volto pra mostrar pra vocês. Aqui, ó. Já fiz a emenda, tá? Aí, o que acontece? Aqui ficou, ó, com 38. E eu falei pra vocês que é 41, não é? Tá certo. Por quê? Porque aqui, ó, vai vir o bordado inglês. Ó. Vai vir o bordado inglês aqui. Então, esse pedaço aqui do bordado inglês, ele completa os 41. Tá bom? Se vocês quiserem colocar o bordado inglês aqui embaixo, depois de terem cortado o tamanho de 41, é só vocês botarem ele aqui, ó, bem aqui em cima, assim, ó. Ó. Porque aí ele não dá diferença. No meu caso aqui, eu vou botar ele um pouquinho mais pra baixo, pra ele compensar os 38 por 41. Porque ainda vai ter a margem de costura aqui de cima quando eu colocar o círculo lá em cima. Entendeu? Então, é isso aí. Agora, vou colocar o bordado inglês, que eu tô pensando se vai ser verde. Acho que não. Vou botar branco. É, vai ser branco com passa-fita. Ah, vocês sabem que eu sou assim, né? De lua. Nunca sei o que eu vou fazer, só sei na hora. Então, vai ser o bordado inglês branco. Bem, turma, já mudei tudo, ó. Vou colocar aqui embaixo o bordado inglês branco. Agora, eu vou decidir o que, que eu vou botar aqui em cima. Daqui a pouco eu digo pra vocês, tá bom? Tô doidona, são 7 horas da manhã. Resolvi, turma, ó. Vou colocar aqui, ó, o falso passa-fita vermelho, ó. Tá? Ó, aqui, vou colocar aqui em cima, ó, aqui direitinho, vou colocar aqui e aqui em cima, nesses três lugares, segura aí, coloquei, ó, ó. Direitinho, bonitinho. Agora, o que, que eu vou fazer, gente? Vou pegar aqui a máquina e vou passar duas costuras. Uma aqui, mais ou menos, na beiradinha,
E outra um pouquinho mais para cá. Porque eu vou franzir esse tecido para ele poder caber dentro desse círculo, tá? Então, você passa uma, duas costurinhas, uma do ladinho da outra. Não precisa ser muito juntinha, não. Pode ser um pouquinho afastadinho, tá bom? Tipo assim, ó. Vou mostrar pra vocês. Vocês passam, ó, uma costurinha aqui, ó. Aqui assim. E outra um pouquinho mais pra lá, ó. Assim. Tá? Bem, pessoal, o que nós vamos fazer aqui? Nós vamos passar o viés aqui na ponta, tá? Colocar o viés aqui, ó. Quem não sabe colocar viés, tem aí nos meus cards aí como colocar viés, tá? Nós vamos colocar tanto de um lado quanto do outro, tá ok? Pronto, ó, passadinho, ó. Você faz o acabamentinho aqui embaixo, tá? Dobradinho. Dos dois lados. Aqui, como já passei, ó, a linha, né, com pontinho largo, passo duas linhas, tá vendo, ó? Que agora eu vou franzir aqui, dá um ar de franzido. Nem é franzir, é um arzinho de franzido, ó. Pra poder esse círculo aqui, ó, caber aqui dentro. É um arzinho só de franzido. Precisa franzir muita coisa, não. Só pra parecer. Aí, agora, você vai pegar o círculo que você fez de 17 de diâmetro e vai colocar aqui, ó, pregando com o alfinete, ó. Assim, ó. Depois nós vamos passar uma costura aqui. Ó. Caso franzido seja muito que você deu, você volta, refaz um pouco do franzido até ficar do tamanho certinho que a gente precisa para isso aqui. Turma, não deixe de compartilhar, não deixe de se inscrever, dar like, muito like, tá? Aqui, ó. Ah, e não esquece, ó. Toca o sininho. Senão vocês não recebem tudo que eu posto. Vai lá e dá um cliquezinho no sininho. Aqui tem que transpassar, ó. Esse aqui tem que vir um pouquinho pra cá. Não é pra terminar aqui juntinho, não. É pra transpassar aqui um pouquinho, tá? E agora nós vamos passar uma costura aqui, ó. Certo? Não esquece, gente. Direito com direito na hora de pregar isso aqui, tá? Lado direito do tecido com lado direito, ó. Pra quando a gente desvirar, ficar assim, ó. Bonitinho, ó. Então, direito aqui com direito. Na hora de você fazer o sanduíche, é lado direito com direito. Esse aqui não tem problema, porque isso aqui não tem lado direito. Mas se tiver, já sabe. Lado direito do tecido, lado direito do círculo. Vou passar uma costura e já volto. Bem, turma, ó, já terminei, tá? Fechei tudo direitinho. Aqui dentro eu passei um zigue-zague pra ficar bonitinho, um acabamento bonitinho. Você sabe que acabamento é tudo, né? Então, como vocês viram, eu comecei com uma cor e terminei com outra. A minha cabeça voa. Comecei com verde, passei pelo amarelo e terminei com vermelho. É pra combinar aqui, ó, com a minha camiseta. Gostou? Linda, né? Ah, fui a Gramado. Muito lindo lá. Então, terminado aqui bonitinho, ó, transpassadozinho aqui, ó, ficou transpassado, ó. Ó, transpassado. E tá pronto. Ó, umzinho amarelinho e umzinho vermelhinho. Pois bem, turma, não esquece de dar like, não esquece de compartilhar, não esquece de se inscrever, não esquece de nada, não esquece de tocar o sininho, tá bom? Eu vou ficando por aqui. Beijo lindo no coração de todos vocês. Fui!